montando de gente sem máscara. Na Praça Bom Jesus, o povo comendo sem máscara. Olha o senhorzinho lá do bigode. Oh, Jesus. Essa fila aqui é pra quê? Olha o tamanho da fila. Olha o tamanho da fila. Olha o tamanho da fila. Essa fila aqui pra onde será, hein? Tá no Banco Itaú. Essa fila toda vai entrar no Banco Itaú, cara. Vai. Tamanho da fila vai entrar no Banco Itaú, hein? Não pra fora, pô. Pensa só nessa da calçada, não, vai. Ei. Agora essa fila aqui é do Bradesco, o tamanho. A cara da menina. Taú. Vamos ver, ó. O Brasil tá pouco. Lugar de parar o... Isso é porque é 8 horas da manhã, hein? Tá esse movimento todo. A fila, pra que essa fila aqui? Pra que que essa fila aqui? Fala pra mim, pra quê? Pra fazer compras. R$600. Ô, Bob Itaú, como é que tá a fila? Nossa, olha aqui o Bradesco. O tamanho da fila do Bradesco. Fila pra entrar nas lojas. O povo tá com dinheiro, rapaz. Olha o tamanho da fila, pra entrar no Fujioka. Deus do céu. O povo que é nato tá com dinheiro, viu? A fila pra entrar no Riachuelo. Sai da frente, meu amigo. Ó, a fila pra entrar no Riachuelo, lembra? Vai, o povo vai abrir, ou não vai, ou não vai. Jesus.
aqui é bagunçado. Aqui os carros param em qualquer lugar. Olha aí, essa Kombi. Olha, tá parada. Ô, lugarzinho bagunçado esse aqui, viu? É. Os carros é em qualquer lugar, não tá nem aí, não quer nem saber. Outro. Sujeiro, filho. Oh, meu Deus do céu. Dificuldade. Aqui é tudo contramão nessa porra. Mataram isso. Ô, borracha. Não tem ninguém dentro de casa, não. Ônibus lotados. Pelo menos, acho que muita gente está usando máscara.